previsões do dia com André Mantovani. Com André Mantovani. Saiba tudo o que vai acontecer para o seu signo diariamente aqui no André Mantovani TV. Ah, não esqueça! Faça parte da nossa rede de amigos, dê o seu like, deixe seu comentário e compartilhe com as pessoas que você gosta as previsões de todos os signos. Siga o André também no Instagram, @AndréMantovani. Áries. Os laços familiares estarão favorecidos nesta quarta-feira, ariano. E é no lar que você poderá encontrar a energia que precisa para terminar a sua semana. Tire alguns momentos a mais para se dedicar ao contato com as pessoas da família. Isso vai ser muito bom. Cor do dia é o branco, número de sorte 13. Touro. O céu do dia mostra uma renovação dos amores, taurino, que significa que você poderá encontrar um novo romance ou então sentir novos impulsos no seu relacionamento, trazendo o calor do início da paixão de volta. Cor do dia é o amarelo, número de sorte 24. Gêmeos. Esse é um momento para poupar e não para gastar, geminiano. Evite as compras ou as negociações importantes. Tome cuidado para que você não acabe fazendo negócios que te causarão problemas financeiros no futuro. Cor do dia azul claro, número de sorte 47. Câncer. Muita energia estará à sua disposição, canceriano, e você vai sentir um impulso de coragem e vitalidade nesta quarta-feira. Use essa força para movimentar as áreas da vida que estão estagnadas e ousar fazer algo diferente. Cor do dia é o vermelho, número de sorte 41. Leão. Novas parcerias profissionais poderão surgir para você ao longo do dia, leonino. Abra-se para conhecer novas pessoas e faça todos os contatos que puder ao longo da quarta-feira. Procure se aproximar daqueles que têm os mesmos objetivos que você. Cor do dia é o preto, número de sorte 17. Virgem. Coloque amor nas palavras que você disser hoje, virginiano, e todas as pessoas estarão mais receptivas a elas. Para conseguir o que deseja, você deverá conseguir unir a mente e o coração, inclusive para se expressar ao longo do dia. Cor do dia é o cinza, número de sorte 35. Libra. O dia será muito favorável para sua vida financeira, libriano, e você poderá fazer bons negócios ou encontrar maneiras de aumentar a sua renda ao longo do dia. Os assuntos ligados ao trabalho e à carreira também são impulsionados. Cor do dia azul escuro, número de sorte 60. Escorpião. Boas notícias chegarão para você nesta quarta-feira, escorpiano, e prometem surpreender você positivamente. Todos os assuntos relacionados à comunicação, testes, entrevistas e provas também ficam favorecidos. Cor do dia é o rosa, número de sorte 27. Sagitário. As ideias estarão paralisadas na quarta-feira, sagitariano, o que traz a necessidade de estar em contato com as outras pessoas para que você possa perceber as situações de outras maneiras. Confie no que os outros terão a te dizer ao longo desse dia. Cor do dia é o marrom, número de sorte 25. Capricórnio. Cuidado com os conflitos familiares, capricorniano, porque o céu do dia mostra que poderão acontecer alguns desentendimentos com pessoas mais velhas que têm pensamentos muito diferentes dos seus. Encontre maneiras positivas de contornar as diferenças. Cor do dia é o amarelo, número de sorte 8. Aquário. O fim de um conflito será alcançado por você nesta quarta-feira, aquariano. Esse é o momento de deixar desentendimentos para trás e procurar criar mais harmonia no ambiente ao seu redor. Substitua as inimizades por novas parcerias, isso vai ser muito legal. Cor do dia laranja, número de sorte 29. Peixes. Os estudos ficam favorecidos para você nesta quarta-feira, pisciano. Por isso, busque por maneiras de expandir o seu conhecimento e aprender algo novo. Procure se comunicar também com as pessoas à sua volta. Cor do dia é o lilás, número de sorte 38. Previsões do dia com André Mantovani. O dia a dia do seu signo de segunda a sábado, aqui no André Mantovani TV. Curtiu as previsões de hoje? Então deixe o seu like e o seu comentário. Se ainda não é assinante do nosso canal, inscreva-se e receba novidades todos os dias.